Ô, louco. Que recepção, hein? Já tem até um cafezinho me esperando. Vamos ver o que o pessoal da Americanas preparou pra mim. Com essa caixa misteriosa, queremos que você prepare um prato delicioso e cheio de sabor. Para isso, você contará com essa seleção de ingredientes incríveis. Seria simples se fosse só isso, certo? Então a gente quis temperar ainda mais esse desafio e antes de começar a prova, você deve completar um teste que trará ainda mais emoção para esse preparo. Logo na sua frente, você tem 4 xícaras de café. Então prove um pouco de cada uma delas e nos diga qual o modo de preparo de cada um. Coado, expresso, em cápsula ou cafeteira italiana. Cada eu será equivalente ao ingrediente a menos da caixa misteriosa. Portanto, atenção. Boa sorte. Obrigado. Vou precisar porque eu não entendo muito de café. Esse primeiro aqui eu acho que é de cápsula, que esse segundo aqui é o expresso, coado, e esse mais turvo acho que é de cafeteira italiana. Esse primeiro aqui eu chutei que era de cápsula, menos o ingrediente já. Esse daqui eu falei que era o expresso, mas é de cápsula. O terceiro eu falei que era coado. Boa! E o último, que era de cafeteira italiana, também acertei. Tive 50% de aproveitamento, mas tá tranquilo, só vou perder 2. Vou escolher tirar desses daqui a batata. Oi, Ravi. Lembra de mim? Com certeza. No último vídeo, você falou que adora creme de leite. Verdade. Eu acho que eu vou tirar ele daí. Tá bom. E vou aproveitar também e tirar essa mostarda, que daria um belo do molho. Daria mesmo. Eu vou fazer um filé grelhado, vou cozinhar essas batatas. Bom, vamos começar por isso. Aproveitando, deixa eu falar uma dica, assim. Tudo que nasce para baixo da terra, você começa cozinhando a partir da água fria e tudo que for para cima, você cozinha a partir da água quente. Por exemplo, batata, você começa com água fria, cenoura, você começa cozinhando a partir da água fria e, sei lá, aspargo, ervilha, tudo a partir da água fervendo. Então, coloquei a água, vou colocar umas batatinhas. Produção. É tudo que está em cima da bancada que eu posso usar, né? E aqui está no armário também. Isso mesmo. Fechou. Dentes de alho. Dava para eu fazer um tornedor, que seria um desse tamanho, mas eu vou fazer medalhão, que aí é menorzinho. Bom, nossa batata já está quase pronta, vamos começar a fazer o nosso filé, então eu vou temperar ele. Sal, pimenta. Para fazer um filé a gente quer o que a gente chama de manteiga noisette, que é uma manteiga com uma cor de avelã. Na hora que chegar aqui eu mostro para vocês. Mas é um marronzinho claro, assim. Quando ela estiver nessa cor, você garante que está numa temperatura correta para você colocar o filé e ele selar e não cozinhar a carne, o que a gente não quer. A gente quer que passe aquela crostinha mesmo. Ó, então ela já está mais marronzinha, com dente de alho. Filé. Então, ó, a crosta que ela fica, isso daqui tudo é sabor. E aí agora é só dar o ponto. Eu vou fazer esse filé ao ponto.
na mesma frigideira que a gente fez o filé, um pouco de vinho. Vou fazer um caramelo e... Bom, posso usar tudo que tá na bancada, né? Então eu vou fazer um molho com esse café. Que? Não! Peraí, café? Não, não pode não. Não, mas você falou que tudo que tava na bancada eu podia usar. Não, café não. Agora já é tarde, eu já vou usar ele. Droga! Ah, então eu quero ver o que vai dar. Vamos ver, também tô curioso. Então esse vinho aqui, ó, já reduziu bastante, eu só tiro. Vou fazer um caramelo nessa frigideira para dar uma balanceada no amargo do café. Esse açúcar aqui tava junto com o sal e a pimenta embaixo da bancada. Quase todo café expresso. Se você gosta muito de café, lá no app da Americanos você encontra tudo para preparar seu cafezinho. Coador, grãos, cápsula, cafeteira. Já já Black Friday está chegando, então baixa aí o app e marca seus produtos mais queridos com o coraçãozinho. Depois é só aguardar ofertas irresistíveis e realizar seus sonhos. Com o app você aproveita os descontos em casa, na loja e fica por dentro de tudo. Afinal, americanos.com está aí para você. Enquanto isso, essa frigideira, só vou dar uma corzinha aqui na batata. Fazer ela bem apimentada. E agora eu vou colocar um pouquinho de manteiga para dar brilho e montar o molho. Isso aqui é uma emulsão e é bem pouca manteiga mesmo. Eu coloquei um cubinho pequeno de manteiga gelada. E aí você já consegue ver que já muda tudo. É outro brilho, outra textura e tá pronto o nosso molho. Dá uma olhada nesse molho. Filé sem mostarda, sem creme, com um molho de café e batata sauté, talvez. E aí, Americanas, cumpriu o desafio também, produção. Obrigado pela oportunidade, espero que tenham gostado do vídeo, se inscreve no canal, tamo junto, é nóis, até o próximo, valeu!